Calasse! Vai pro meio, vamos pro meio, vamos. Mas eu preciso de uma pessoa aqui comigo, a minha pequena, Japinha. Janaína, volta aí. Eu queria dizer para minha pequena que hoje a gente pegou 5 horas de estrada, pegou algumas horas de voo, tomou chuva, mas como diz a música do Móveis, eu faço qualquer sacrifício por você. Eu preparei algumas palavras para ela. Já faz tempo que aqui, vai estar sujo, mas eu te amo de volta. Olha o silêncio! Eu tô nervoso, desculpa. Olha o silêncio aí, galera! Eu queria aproveitar as palavras da música que eu interrompi. E eu queria fazer um singelo lembrete e um pedido da minha sobrinha. Em sua companhia, quero estar. Quero te ver de corpete, te guiar no corpete. E seguir sem destino pra chegar. Porque quando você vier, minha felicidade você vai trazer. E a cada vez que quiser, basta a gente querer. Por isso, hoje, eu te peço, em uma só voz. Eu quero fazer uma declaração de amor. Para todo mundo. Parabéns! Gente, puxa aí!